E na manhã de hoje, nossa equipe acompanhou o movimento nas ruas e na rodoviária de Governador Valadares no pós-carnaval. No início do dia, tudo parado. Algumas lojas abertas e outras ainda de portas fechadas. A quarta-feira começou bem cinza na região central de Governador Valadares. O fim do recesso prolongado é bem tímido e tem cara de ressaca. Além da folia, muitos aproveitam o carnaval para viajar e buscar outras alternativas para curtir o descanso. A minha avó, que tem 102 anos e que já tinha 38 anos que eu não a via, porque eu moro em Belo Horizonte. Eu mudei para Belo Horizonte, eu tinha 4 anos de idade. E depois eu voltei para cá algumas vezes, só que ela não morava aqui. Ela morava em Divinolândia de Minas. E eu tive lá, a última vez que eu tive lá, eu tinha 15 anos. E depois disso eu não voltei mais. Aí agora que ela está acamada, com 102 anos de vida, igual te falei, aí meu irmão falou, vamos lá visitar nossa avó nesse carnaval, que é melhor do que, outra coisa para a gente que não curte folia de carnaval, é estar perto das pessoas, que são importantes para a gente, né? Mas no caso da minha avó, anos sem ver ela, foi muito bom revê-la. Outras pessoas buscam a tranquilidade, como a dona Júlia, que correu da folia e foi para a roça. Roça, precisa da tranquilidade da roça. Foi passear mesmo, só rever os parentes. Fiquei mais na casa deles mesmo, curtindo eles, né, conversando. Cleusa passou o recesso na casa de amigos na praia e precisou parar em Governador Valadares para fazer uma conexão. De volta à rotina, a professora espera agora as férias do meio do ano. Eu passei o carnaval em Vila Velha, na casa de um conterrâneo, fui em várias igrejas, fui no convento e fui um dia na praia, porque eu não gosto. Estou retornando para a minha cidade e espero estar voltando lá no meio do ano, que tem as férias, porque eu sou professora e o feriado desse ano geralmente vai ser sábado e domingo. Essa família também precisou parar em Governador Valadares para fazer uma conexão. Eles vieram de Porto Seguro, na Bahia, e estão agora em destino a Porto Velho, capital do estado de Rondônia. Para eles, o carnaval ainda não terminou. Fez uma parada aqui por causa da excursão que a gente pegou, né? De viagem mesmo, que a gente está de férias. E desde o princípio do carnaval, então a gente vai continuar aí festejando. O interior é uma opção para quem quer fugir da folia de carnaval das capitais. Ver os amigos é uma das opções da programação para não deixar passar em branco o recesso prolongado. Eu gosto muito de Governador Valadares, porque, aliás, meus amigos moram aqui, né? E outra, que a gente quer fugir um pouco da rotina lá de Belo Horizonte, que está muito agitada. Principalmente eu moro numa avenida lá, né? Muito agitada. E a gente já está de idade, né? A gente quer um pouco de descanso. E a gente aproveita, vem para os amigos. Só que o calor daqui é bem diferente, né? Mas aí a gente vai suportando.